Seguinte, gente, hoje eu tô aqui com meu amigo Plique pra gente jogar um desafio muito legal aqui no Minecraft, Plique. Exatamente, pessoal. E hoje, né, então, né, eu fiquei sabendo aí que a chuva vai ficar meio diferente aqui nesse mapa. Então, mano, hoje a gente vai ter que sobreviver, galera, a uma chuva de bigornas, mano. Exatamente, isso aqui vai ser muito hardcore. Isso vai ser muito difícil, mas o pessoal que tá em casa tem que fortalecer deixando aquele seu like, se inscrever e ativar o sininho, tanto no canal do Geleia, tanto no canal do Plique, não é? É isso aí, mano. E, Plique, você tá preparado? Eu tô preparado, Geleia, você já vai ativar? Ativei, mano. Ó, vai começar um contador ali no nosso hotbar. E, galera, em qualquer momento pode cair bigornas, chuva de bigornas na nossa cabeça, mano. Ô, Geleia, peraí, eu tava pensando uma coisa. Se a gente ficar embaixo do bloco, será que ele quebra também? Não. Não, eu espero que não, né? Não, é, porque se quebrar vai ser problema, hein? Eu acho que a gente tem que construir uma casinha, mano. Nossa, boa, boa. A gente tem porque que fazer uma casa. Senão é perigoso. Mas por enquanto dá pra ficar embaixo das árvores aqui. Só que fica embaixo de um tronco, porque embaixo de uma folha eu acho que é perigoso também. É, eu também acho que é perigoso. Calma aí, eu já vou deixar até pronto aqui um lugar pra depois voltar, mano. Sério. Nossa, mesmo. Plique, que medo, mano. Calma aí, Geleia. Relaxa. Falta 15 segundos ainda. Ah, 14, 13. Meu Deus, gente. Ó, nossa, quem não deu like, eu quero ver vocês dar like antes de acabar o contador, hein? É verdade, hein? Deixa o likezão aí. Vamos falar uma coisa pro pessoal comentar também? Galera, vocês têm que comentar nesse vídeo. Ah, tá saindo. Nossa senhora. Sorte que eu tava embaixo. Olha da árvore. O tanto de bigorna, Geleia. Ah, não. Ai, que? Eu quebrei uma... Nossa, tem muita bigorna, daí eu quebrei uma... Nossa, entendi. O tronco, né? Eu quebrei uma folha e ela caiu na minha cabeça. Mas era só uma. O negócio que eu percebi agora, que pelo menos, é que todo bloco é válido, assim, pra, tipo, segurar ela, então. É? Foi tranquilo. Uhum. Ah, que nossa, bom, então. E se a gente ficar dentro de uma caverna? Ah, daí eu acho que é mais seguro, né? É bem mais seguro, calma aí. Mas explica, eu acho que... Não, o é o quê? Tem bicho aqui, eu tô voltando. Eita, eu acho que o desafio mesmo é a gente ficar fora aí e tentar. Sempre que vir as bigornas, a gente tampa, hein? Falando em bigorna, Plique, falta 10 segundos e a gente nossa, não... Nossa, mas tá mais rápido. É, véi. A gente esqueceu de falar a palavra pra galera. Galera, comenta aí embaixo, chuva de bigornas. Exatamente, ó. 3, 2, 1... Meu Deus! Nossa! Travou o Minecraft. Consegui! Não. Nossa, foi por pouco. Foi muito por pouco. Eu pensei, tipo assim, já era, né? Tipo, já foi, já. E aí, quando eu tava indo, que caiu. Nossa! Eu, tipo, eu tava fora do lugar, daí quando caiu, eu cheguei embaixo da folha, mano. Foi por pouco. Fala aí, Plique. Sabe o que eu tô percebendo? O quê? É que, tipo assim, né? Esses lugares aqui tá ficando lotado de bigorna. E vai ter uma hora que vai ser ruim até pra gente andar no mapa. Exato. Vai ficar lotando de bigorna uma em cima da outra. Mas eu tô meio... Tipo, essa chuva que deu agora em mim, ela veio em outro lugar. Eu tava em outro lugar já. Eu tô aqui numa caverna. Ah, tá. Eu tô em outro lugar aqui agora também. Só que eu tô com um coração, Geleia. Nossa, Plique, você não quer teleportar pra mim pra gente ficar junto? Pode ser, vou mandar TP pra cá. Aí, ó. Pronto. Nossa, calma aí, aí, boa. Aí, agora eu vou fazer aqui umas ferramentas pra gente, ó, pra ficar bem forte, beleza? Ah, então eu nem vou fazer a picareta de madeira, pode ser? Não, não, não precisa. Ó, já fiz direto aqui de pedra pra você. Calma aí, Não! Nossa, Plique! Foi por pouco! Nossa, que tava aberto! Quase, hein? Quase! Nossa, Plique, foi quase... Eu acho que ela esmagou meus itens, hein? Ah, não é possível. Ah, pera aí. Toma aí, ó. Que boa. Deixa eu pegar aqui. Valeu, muito obrigado. Jogar essa picareta de pedra fora aqui. Falando em bigorna, a gente já tem bigorna pra consertar as ferramentas, caso a gente estragar, né? Isso é bom. E, tipo assim, o que eu tava pensando é o seguinte, Geleia. O quê? Tem que se preocupar com comida. Será que os mobs estão vivos? Tipo, tá caindo bigorna toda hora. Verdade, eu acho que ninguém vai sobrar, né? Vão ser todos eliminados pelas bigornas. Nossa, vai ser muito ruim. E tipo assim, eu acho que a gente tem que encontrar já dropado, sabe? Porque nossa, ele vai verdade. Depois. Não vai dar nem... Nossa, vai ter só os itens do... Meu Deus, que susto, Plique! Que foi? Eu explorando aqui no escuro, eu pensei que era um bicho, alguma coisa. Não, calma, calma. Não tem nenhum bicho amarelo, não. Eita, relaxa. Eita. Que foi? Bigorna... Eita, choveu lá em cima, ó, tá tranquilo. Choveu lá em cima, tranquilo. Já pensei se eu tivesse quebrando também, ia ser muito nossa, difícil. Ia ser impossível, eu acho, né? Sim, não ia ter como sobreviver, né? Não, mano, mas Plique, é o seguinte, a gente vai precisar de comida agora que eu tô com muita fome. Nossa, e eu tô com um coração aqui e com fome, então isso vai ser um problema. Tá, ó, eu não tenho ferro, não tenho nada, mano. Eu peguei dois ferros aqui, eu consegui pegar dois pelo menos. Perfeito. Então, dá pra fazer, tipo, nossa, eu já perdi meu sprint já, Geleia.
Nossa, Plique, vai ficar ruim agora. Tá muito ruim. Pera aí, deixa eu ver se eu não encontro nenhum porquinho por aqui, viu? Beleza, eu vou subir aqui na caverna. E, Plique, vamos subir aqui e tentar fazer a nossa... uma basezinha, alguma coisa. Nossa senhora, tem muita caverna, muita bigorna aqui, Plique. Tem muita bigorna, geleia. Tipo, não tem nem lugar pra andar aí mais direito. Calma aí, ó a contagem, ó a contagem. 5 segundos. 4, 3, 2... travou tudo. Nossa, é muito caiu, difícil. Caiu muito. Nossa, tem um creeper aqui, peraí. Pode sair pra lá, creeperzão. Caraca, Plique, que negócio insano. E você sabia que se você quebrar a bigorna de baixo, todos vão cair de novo, né? Nossa, é isso mesmo. Esse é o problema. Só que, tipo assim, né? É. Não! Fui derrotado pelo creeper. Nossa, ah, eu tava com um coração, aí eu fui derrotado pelo creeper. Mas tudo bem. Pelo menos agora eu tô com fome cheia, beleza. Né? Beleza. Teleporta aqui pra mim. Beleza, vamos, eu achei uma ovelha. Nossa, eu achei uma... Meu Deus, expliquei. O que é? Acho que é isso? O Herobrine aqui, mano. Achei uma cruz. Será? Vamos ver se tem alguma coisa aqui. Eita. Tem não. Tem nada, mas... É, não tem não, mas tudo bem, né? Galera, de vez em quando eu acho umas cruzes aí nos meus vídeos. O que acontece se ficar embaixo d'água? Eu vou ficar aqui embaixo d'água pra testar, Plique. Cadê? Fica aí. Eu acho que a bigorna não machuca não, aqui. Não, eu acho que ela vai vir. Eu acho que ela vai vir. Ah, eu espero Vamos que ver. Não. Nossa. Toma. Nossa! A gente foi esmagado. Caraca, Plique, é muito louco. Ela desce não, muito então, forte. É porque, tipo, a bigorna não tem, né, gravidade assim direito, tipo, pra amortecer na água, sabe? Aham, uh-huh. Ela é muito então, pesada, né? É, muito pesada, só cai mesmo e esmaga a gente. Nossa, encontrei um monte de galinha aqui, tô com um monte de ovinho. Cadê? Calma aí, deixa eu ver. Tô aqui. Tem mais uma bem? Tem, eu tô achando uma planície aqui. A planície vai ser boa, só que vai ser perigosa, né? É, vai ser bem perigosa. Na verdade, até que tem bastante árvore aí, até de boa, né? Sim, mas agora a planície que eu encontrei aqui não tem nada, Plique. Ai, meu Deus. Vixe, geleia, cuidado com esses lugares que você tá indo. Eu tô vendo. Tô conseguindo um monte de já alimento faz... aqui. Já faz um negócio aí pra, tipo, quando vir o abigorna. Verdade. Vem pra cá. Boa. Pronto, tô seguro. Tô seguro também. Volta, geleia. Nossa, foi por muito pouco, Plique. Nossa, foi, tipo, do nosso lado aqui, né? Caraca, mano, é muito legal isso aqui. Nossa! Geleia, eu fui quebrar um outro pra sair, eu tomei uma bigornada. Tem que lembrar disso. Nossa, e os mobs foram todos derrotados. Nossa, verdade. Pera aí, mas vê se a comida ficou aí. Eu não achei, porque eles ficam dentro dos buraquinhos ali da bigorna. Nossa, aí é problema. E tinha muita ovelha aqui, tinha muita. Mas eu peguei bastante já, tô com bastante carne, Plique. Ó, tem porquinho aqui também, tá tranquilo. Acho que de comida a gente não tá tão ruim agora. Não. Ó, eu vou subir aqui e vou conseguir uns itens legais aqui, beleza. Bora esquentar essas comidinhas agora, vamos fazer uma basezinha aqui. Beleza, e tentar fazer uma casinha, alguma coisa aqui pra gente se segurar, né, ficar seguro. Sim, é bom. Porque, tipo assim, ó, eu tô também com 5 já lugares aqui pra... 5 lugares. Fica aqui. Aí, dois segundos. Nossa. Boa. Vai cair. Nossa, não deu tempo de fazer a nossa casa. Ainda bem que você me lembrou, tá? Porque eu ia ficar... Então. Plique, a gente tem que fazer uma casa em 50 segundos, Plique. Será que a gente consegue? Pera aí, então. Eu preciso de fornalha, você tem? Eu tenho, mano. Na verdade, não. Eu tenho pedra. Eu tenho 5 aqui, só que não dá pra esquentar, né? 1, 2, 3. Fazer uma casinha bem simples aqui, Plique, porque... Não, é. Tem que ser casa simples, vai. Não tem tempo pra casinha bonita, não. Não. Meu Deus, Plique. Corre, Plique. Calma. Tetinho vai ser diferente, hein? Nossa, vai ser diferente, só que acabou a madeira também. Tem aquela ali. Ah, vai ser meio mesclado, né? Diferente. Nossa. Ó, vamos mudar o chão, né, geleia? Pra deixar bonito. Justo. E vou fazer a bigorna aqui, véi. Ah. A bigorna não, né? A bigorna tem bastante. Não, bigorna tem. Calma aí, deixa eu até colocar uma aqui, ó. Pronto. Nossa. Nossa, falando de bigorna, olha o que vai vir agora. Nossa, trancou a entrada da nossa casa, Plique. Mas pelo menos... Agora a gente já tá seguro aqui dentro, hein? É, a gente tá seguro aqui. E olha em cima da nossa casa. Até fez uma decoração pra gente, ó. De bigorna. Ô, louco! Plique, vamos ver como que vai ficar daqui um tempo? Vamos ver. Eu acho que vai ficar tipo moto torrezona, sabe? E beleza, então, mano. Vamos dar uma esperada aqui e a gente volta com a galera. Beleza, Plique. Já passou um tempo aqui. Vai cair mais uma bigorninha, Plique. Vamos ver. Vamos... Você tem coragem de quebrar o teto? Ah, eu... Nossa senhora! Vai cair. Travou. Nossa, Plique. Nossa. Eu vou quebrar aqui, ó, velho. Eu vou quebrar aqui. Você é doido? Vai cair. Nossa, eu tive uma ideia. Eu vou fazer... Nossa, pra gente sair da casa vai ser um jeito muito louco. Olha aqui, ó. Eu vou quebrar essa... Olha aqui, Plique. Quebrou esse aqui. Boa, geleia. Que nossa, legal, mano. E, véio, calma aí, faz do outro lado aqui. Agora sobe aqui, ó. Ah, boa.
Meu Deus, tem muita bigorna. Nossa, Plique. Abre, abre. É, fica ali e pula. Aí. Boa. Agora tem que colocar outra partinha aqui. Nossa, como que a gente vai ser? Nossa, Plique. Não. Calma. Vai. Pula, pula. Pula. Aí. Pula, pula. Vai andando. Nossa, cara. A gente vai ter que ir rápido, vai. Saímos. Vem. Tapa. Fica aqui. Tampei aqui, ó. Nossa, Plique. É muita bigorna, galera. Tá começando a travar. Nossa, mais um monte de bigorna. Meu Deus, quase caiu na minha cabeça. Plique, calma. Tu não vai acreditar, mano. Aqui fora tá muito louco. Nossa, aqui fora também tá muito top. Pera aí, tipo, parece uma rampa, você percebeu? Aham, nossa. Olha a nossa casa. Cadê a nossa casa, Gile? Nem sei aí, Plique. Sumiu a casa. Mas eu acho que é isso, hein, Plique. A galera já entendeu aí a ideia desse vídeo. É muito louco tentar sobreviver aqui com chuva de bigorna. E, gente, se vocês gostaram desse vídeo, deixa muito like aí embaixo, né? Se inscreve nos dois canais, que a meta é 1 milhão de inscritos aqui no canal da Geleia e do Plique, né? Isso aí, pessoal. Não se esquece de comentar também. Qual que é o comentário, Geleia? Chuva de bigorna. Isso daí, pessoal. Comentem aí que a gente vai estar vendo. E até o próximo vídeo. Tchau.